Estavam tipo bons poucos, mas eram os próprios poderosos. É verdade. Os próprios poderosos. Vocês têm falado de paraquinhas, mas deixa eu dizer ao pessoal que está em casa que acabamos de ter uma boa notícia. Todo o país, as 24 províncias de Cabinda Cuné, do Mar Alto. Deixa de falar à toa.